Olá pessoal, tudo bem com vocês? Não poderia deixar de fora sem falar com vocês sobre as propriedades medicinais do bambu, pessoal. Isso aqui mesmo, bambuzal, bambu amarelo. E olha só quanto bambu nós temos por aqui. E nós iremos falar com você dos valores medicinais das folhas do bambu. Isto mesmo, pessoal, muito bom para a nossa saúde. Com certeza você já viu por aí no supermercado, na farmácia, algum shampoo feito com bambu, mas vai bem além do shampoo. Ele também, na culinária, é feito ali uma iguaria tirado dele do broto do bambu. Ele tenro assim ainda, é preparado e tirado como se fosse um palmito. Tem toda a sua técnica de preparo, tem que ser um broto bem tenro, tá? Para fazer a conserva, né? Tem as técnicas para fazer. Mas as folhas do bambu, pessoal, ela é ótima. O bambu vai além de fazer os seus móveis e muitas coisas maravilhosas com o bambu. Colocar no shampoo, o shampoo broto de bambu, para fortalecer os seus cabelos, isto mesmo. Mas o chazinho de uma porção das folhas de bambu, como você pegasse assim um pequeno maço de bambu, tivesse aqui umas 6 folhas, dá para você cozinhar em 300 ml de chá, né, de água, e você deixar ferver ali por 2 minutos. E você tomar uma vez por dia, pelo menos uma xícara do chá da folha do bambuzal, do bambu, pessoal. Ele fortalece os nossos ossos, ele também fortalece o cabelo, tanto do homem como da mulher. Ele ajuda a fortalecer os seus cabelos e também na desintoxicação. Ajuda aí a desintoxicar o seu corpo. Ele também é anti-inflamatório. Veja só que beleza o chazinho deste bambu. Também antioxidante. Se é antioxidante, ele ajuda muito na nossa pele e ajuda também no emagrecimento. Ele é diurético e se ele fortalece as unhas, desintoxica o nosso corpo. Ele ajuda também, é anti-inflamatório. Ele também ajuda a emagrecer, regula também a nossa imunidade. Talvez você está com a imunidade muito baixa, você vai tomar o chazinho da folha do bambu. Isto mesmo, previne também você dos tumores. Se ele tira as infecções do nosso corpo, ele nos previne também de tumores, pessoal. Então valeu a pena você saber um pouquinho mais aí sobre o bambu. Deixe o seu gostei e compartilhe o nosso vídeo. Nós estaremos muito felizes em ver você compartilhando o nosso vídeo falando do bambu em suas redes sociais. Um abraço a todos e até o próximo vídeo com você. E um alerta, nunca recomendamos chá para lactantes, gestantes e nem crianças menores de 5 anos de idade. Tenha todos um bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite, a hora que você estiver vendo o nosso vídeo.